Isso aí. Tá piscando, tá gravando. E aí, pessoal? Dá uma olhada pra ver se tá gravando. Fazer um videozinho, né? Pra não perder o costume. Pegando a pista aqui, sentido Mirassol. Pra quem não me conhece, eu sou o Marcinho ou Marcião. Depende da intimidade que você tem comigo, beleza? Fazer um vídeo aqui, pegar na pista aqui, né, pra ver como é que o vento fica aqui, né, no microfone. Primeiro vídeo aqui que, nossa, os caras não aprendem mesmo, né? Pelo amor de Deus, viu? Gosta de andar na esquerda, pelo amor de Deus. Mas vamos lá. Vai ver um trabalho ali, uma cidade aqui perto, né? E a gente atende Rio Preto e região. Do jeito que a coisa anda feia hoje, não dá pra ficar regulando trabalho não. Sou muito fã de ficar saindo da cidade pra trabalhar não, mas pegar cliente fora, mas felizmente, né, não é o momento para ficar escolhendo trabalho, né? Então, já aproveitar, né, já gravar aquele vídeo. Ó, o cara, ele entra primeiro, depois ele dá seta. É só loucura, ó a muvuca. É um pior que o outro, cara. Um sol aqui de rachar. Mas eu tô usando, não sei se dá pra vocês verem aí, eu tô usando uma jaqueta chama Breeze. Ela é vazada, ela tem umas entradas de ar. Eu não tô com a segunda pele, mas tô com os manguitos, né? O manguito dá uma refrescada nos braços, então dá pra desenrolar bem aí sem passar calor. Eu tenho aqui no baú da moto, tem um jogo de segunda pele aqui, mas tem uma camisa aqui extra também. Outro dia eu falei sobre equipamento, né? No caso aí, esses equipamentos aqui são equipamentos básicos. Eu tenho a calça também, né, de gordura, né, pro frio, né, que tem o forro. Dá pra tirar o forro também, mas eu prefiro calça jeans, uma bota, porque sapato, tênis, eu não aconselho a andar, a rodar, né, porque é perigoso. Tava olhando ali pra ver se o sol não dá pra ver se tá piscando. Não aconselho. Já tive um problema de um acidente que cortou meu pé. Então usa um coturno, seja um coturno até de trabalho, mas usa alguma coisa que proteja o teu tornozelo. E como eu disse, eu gosto de usar calça jeans. A calça jeans é mais maleável do que a calça própria de viagem, né? Porque aquela calça, ela prende mais, ela segura muito a cintura da gente aqui. Às vezes você vai tentar, você vai descer da moto, prende.
uma viagem longa, né? Aí você tem que usar. Eu aconselho, eu procuro sempre estar preparado. Luva, né? Luva principalmente. Estou usando aqui uma luva da X11. E, bom, eu gosto dos equipamentos da X11, né? Além de ser mais barato que as demais marcas aí, é um bom equipamento. Inclusive essa jaqueta, ela tem uns protetores também. Apesar dela ser vazada, ela tem uns protetores de ombro, de cotovelo, tem um protetor nas costas. Então é uma boa jaqueta. E a gente está em Mirassol. Pegar sentido Bálsamo aqui. Então assim, a gente já sai pra trabalhar, né? Eu já aproveito quando tem alguma viagemzinha. Procuro de moto, eu nem vou de carro. Pra já unir o útil ao agradável, né? E gasta até menos também. O custo da viagem sai até mais barato. Igual pra cá, por exemplo, não tem pedágio. Mas existem algumas rodovias aí que tem pedágio, né? Então acaba ficando mais em conta, né? Viajar de moto. E o prazer, né? O prazer de estar rodando, né? Eu amo isso aqui. Parece que eu me liberto quando eu estou em cima dessa moto. Nossa, tem transe aqui. Coisa que eu mais gosto de fazer na vida é isso aqui. Me divirto demais. Demais. Bom, eu não sei como vai ficar esse áudio aí, porque primeira vez que eu pego pista com esse microfone aqui. Eu não sei se a imagem eu tenho certeza que vai ficar legal. Agora o microfone eu já não sei. Tomara que fique bom o áudio aí. A NC ela tem essa vantagem aqui, ó. Pode enrolar o cabo e ela responde. Vai ultrapassar, seja na subida ou na reta. Não é uma moto muito boa de final, mas não é nem o propósito dessa moto, não é nem esse, né? É longa distância, né? Quando você faz uma viagem de longa distância, você não vai ficar arregaçando, acelerando. Que a moto seja uma autonomia boa, carregação aí, né? Tô vendo aqui no trip aqui, ela tá fazendo 27. A moto é fantástica. De gasto, pelo amor de Deus. Ó o malucão. Esse aí que é feliz, hein? Tem conta pra pagar, se preocupa com nada. Nós estamos aqui nesse calorzão, né? Indo, correndo atrás da grana. É isso aí, faz parte.
moitona de bambu. Tinha um medo disso aí quando era moleque. Só tinha cobra no meio desses moitas de bambu aí. Outra coisa que eu sou cagão de ver à noite é esses eucaliptos. Lembra aqueles filmes de terror, Bruxa de Blair. Pista aqui sentido Fernandópolis é excelente, cara, excelente. Tem pedágio, né? O bom é isso. O pessoal vem fazer um racha aqui no sulcão aqui. De vez em quando morre um aí. Esse racha aí. Mas, né? Gosto é gosto. Falo que quando você compra uma moto, você não adianta comprar uma moto porque ela é bonita. Você tem que ver pra que serve. Pra que você vai usar ela. Se não, comprar uma moto speed, você vai usar ela pra longa distância, você vai sofrer. Eu sempre tive o objetivo para isso aqui, ó. Velocidade cruzeiro, longa distância, entendeu? Sem pressa, né? Porque chegar a gente vai chegar. É isso aí, pessoal. Vou ver se eu dou uma parada nesse vídeo agora, porque para não ficar muito longo. Depois eu gravo mais uns vídeos aí pra frente aí. A dica de sempre, pessoal, não para a moto, não, aliás, não mexa em celular, não desligue câmera se estiver gravando em pista, entra para o marginal. Também procura não parar em pista. Se tiver que parar só com emergência, procura uma marginal, entra. Não fica moscando em beira de rodovia. Dá um jeito de pegar e parar num posto de gasolina. Eu sou filho de caminhoneiro e meu pai sempre me deu essas dicas aí também. Caminhoneiro, o bicho é esperto, hein? Os caras sabem. Então, né, procura ouvir os conselhos aí desses caminhoneiros, principalmente os velhos. Falou, galera? Então é isso aí. Fica com Deus aí. Parece que tá piscando, tá gravando ainda. Beleza? Tamo junto.